Quanto equivale a luz que ilumina a nossa Terra, nosso planeta Terra? Vamos compreender um pouquinho mais. Pegue a sua Bíblia, venha comigo. Gênesis 1, no versículo 3, disse Deus: haja luz, e houve luz. Aqui em toda a criação de Deus, a partir do momento que Deus disse haja luz, começou-se então a contagem dos dias. Deus criou toda a criação terrestre. Deus criou nós, seres humanos, em seis dias. Então, a criação de Deus terrestre do planeta foi em 6 dias. No sétimo dia, Deus consagrou o seu descanso, né? Deus consagrou, então, para nós, seres humanos, que precisaria de um dia para descansar e não só trabalhar. Deus, ele é grandioso, podia fazer isso num estralo, né? Num falar. Assim como Deus falou, haja luz, podia Deus falar, está pronto. E tudo estaria conforme a vontade de Deus. Mas para compreender que Deus dá o tempo, então, para nós, que tudo tem seu tempo determinado, Deus disse: haja luz. E a velocidade da luz, para nós compreendermos quanto equivale hoje o nosso dia em velocidade da luz, na velocidade da criação de Deus, precisamos analisar essa velocidade que a luz percorre a Terra e sim teremos um cálculo mais aproximado da criação de Deus. Aproximadamente, pegando a velocidade da luz, percorrendo o planeta Terra, dividindo em quilometragem, temos aproximadamente 0,7 segundos-luz um dia nosso. Se pegarmos, então, 6 dias da criação de Deus em dias-luz, porque Deus criou e separou por dias, cada dia equivalente a 0,7 segundos-luz dá 7 dias. Dá 4 minutos, 95 segundos-luz, aproximadamente. E esta é a criação de Deus na velocidade luz e não no poder de Deus. Porque se Deus falar, esteja pronto, tudo estaria pronto. Mas Deus criou, então, conforme o tempo determinado para o planeta.